Olá pessoal, eu sou a Gabi do Estudo Certo e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Esse vídeo vai ser o tour pela minha escrivaninha, pelo meu cantinho de estudos. Vocês sempre pediram muito esse tour pra mim, muito mesmo. E eu sempre posterguei ele, mas agora ele saiu. Eu já fiz tour pela minha estante, mas aqui pela escrivaninha eu não tinha feito. Minha escrivaninha não tem nada demais, me desculpem pela luz que também não tá muito boa. Mas enfim, vamos começar o tour. Primeiro, eu vou fazer uma visão geral para vocês poderem ver o que que tem aqui em cima da escrivaninha. Essas são as coisas que geralmente ficam aqui em cima. Muitas vezes tem outras coisas aqui em cima também, como cadernos, agendas, meu planner, alguns livros que eu tô lendo e tudo mais. Mas isso é o que fica aqui geralmente, então é o que tá sempre aqui. Então eu vou começar mostrando para vocês tudo certinho agora. Bom, então vamos começar com essa área aqui. Tá um pouco escuro, mas eu vou trazer tudo aqui para vocês poderem ver. Então, aqui a gente tem uma imagem da Mãe Rainha. Vou trazer aqui pertinho pra vocês, com dois tercinhos. Eu não sou uma pessoa muito religiosa, mas eu tenho isso aqui desde que eu era pequena. Então, eu coloco aqui para proteger os meus estudos e tudo mais, e me proteger enquanto eu estiver estudando. Esses dois tercinhos eu realmente não sei quando que eu comprei, mas eu acho que eu ganhei os dois. E eu coloco aqui para me proteger. Aqui do lado a gente tem a minha parte de post-it, então eu vou mostrar pra vocês aqui. Aqui eu tenho essa caixinha de acrílico com todos os post-its basicamente que eu tenho, só os grandes que ficam ali, já vou mostrar pra vocês. Então tem post-it desse tamanho, aqui esses são menorzinhos, ai não vou conseguir colocar de volta. Tem aqui uns post-its diferentes também, esse aqui minha amiga que me deu, ela trouxe do Japão. Aqui tem algumas flags que eu uso para marcar código, para marcar doutrina ou até para marcar livros. Aqui tem alguns post-its também que são esse estilo flag, só que são de papel que você pode escrever. E aqui também mais post-its diferentes que também minha amiga trouxe do Japão para mim. E embaixo dessa caixinha ficam quatro post-its que eu também uso, que eles são maiores, então eles não cabem aqui. Então tem da post-it aqui, acho que todos são da post-it. Esse aqui é aquele para levar. E esse aqui é aquele normal, maiorzão. Então eles ficam aqui. Aqui a gente tem o meu computador e eu sei que vocês vão perguntar qual que é meu computador, qual que é o modelo dele. Mas, gente, esse meu computador, ele é da Acer, como vocês podem ver, mas o modelo dele já saiu de linha. Então não adianta falar para vocês o modelo, porque ele já saiu. Então eu vou abrir aqui para vocês só para vocês poderem ver. Ele é assim normal, cinza, na verdade esse computador é dos meus pais. O meu é um Sony Vaio, que também já saiu de linha. E ele é normalzinho assim, ele é touch, ele é muito bom. E aqui fica o fio do carregador e o fio que liga para a impressora. Agora a gente vem aqui para a parte das canetas e eu guardo as minhas canetas em canecas. Então vamos começar. Primeira canequinha é essa de gatinho, muito fofo. Eu ganhei essa caneca há bastante tempo já. Uma amiga minha me deu. E aqui eu guardo essas canetas tipo Stabilo, as Compactors. Tem um lápis aqui que não era pra tá. Mas essas canetas que são com essa ponta aqui. Basicamente, todas as canetas com essa ponta eu guardo aqui. Aqui na próxima, a gente tem esta caneca que ela é da Cacau Show. Então parece que ela tá escorrendo chocolate. Tenho duas canecas dessa, inclusive. E aqui eu guardo lápis de cor, que eu quase não uso, mas guardo, e essas Sharps aqui que eu tenho. Eu não uso essas canetas para quase nada, porque elas transferem muito para outra parte da folha, mas enfim, eu guardo aqui. Sem contar que elas têm um cheiro muito ruim. Mas enfim, quando eu precisar, eu tenho aqui. A próxima caneca é onde eu guardo canetas esferográficas no geral. Então tem caneta preta, tem caneta azul, tem caneta laranja, tem caneta rosa, tem essa aqui. Nossa, gente, nunca mais entra. Tem essa aqui que a gente comprou na Disney quando a gente foi, em 2013, trocentos anos atrás. Então, essas aqui ficam as canetas esferográficas. E eu amo essa caneca porque vocês conseguem ver, ela é de Shadowhunter. Eu ganhei da minha cunhada em um dos meus aniversários. E quando você coloca bebida quente nela, ela fica toda branca e fica só aparecendo as runas Shadowhunters aqui. Então, ela é bem bonita mesmo. Mas assim, ela é uma caneca preta normal quando você não coloca nada quente nela. A próxima caneca é uma das minhas favoritas em questão de caneca, porque é essa caneca aqui da Ariel. Eu comprei ela na Disney também. Aqui atrás tem uma parte falando sobre
a música dela. E aqui eu guardo as canetinhas. Gente, se a iluminação mudar aqui é porque o sol tá complicado. Eu guardo canetinhas, canetinhas normais mesmo. Então, essas canetinhas aqui, essas aqui são da Compactor, são as que eu guardo aqui nessa caneca. E a última caneca que eu tenho aqui é essa caneca de Pretty Little Liars, que tá o A escrito, né? Ela é preta, ela é grandona, assim, ela é bem grandona. E eu guardo as minhas estabilos aqui. Aqui também tem uma cola e uma borracha. Sim, gente, isso é uma borracha. Ela é uma das minhas canecas favoritas também, porque eu acho muito bonita. Eu comprei ela quando eu fiz o tour da Warner. E aqui eu guardo todas as minhas Stabilo Boss, porque elas são maiorzinhas, então elas nem cabem aqui direito, por exemplo. Essa aqui não quer enfiar. Mas são essas as canecas que eu tenho aqui com as minhas canetas. E por fim, aqui no cantinho eu tenho algumas coisas. Eu tenho essa luminária aqui, que vocês não estão conseguindo ver. Bom, essa luminária aqui, que eu consigo mexer ela, então eu consigo direcionar ela para os estudos quando não tem claridade. Aqui atrás eu tenho uma extensão, porque eu só tenho duas tomadas no meu quarto e uma delas fica, tipo, do outro lado da minha cama. Então eu uso essa extensão para poder ligar o computador, para poder ligar essa luminária também. E, enfim, aqui eu sempre deixo minha garrafinha d'água. Essa aqui é da Lufa Lufa e eu acho que minha sogra comprou pra mim na Riachuelo. Eu ganhei da minha sogra, mas acho que foi lá na Riachuelo que ela comprou. Aqui eu tenho o meu difusor e o meu difusor, bom, ele tá sem água agora, então sai, né, vapor por aqui. E ele também liga a luz. Ele tá desligado no momento, mas ele liga a luz. E a última coisa que eu tenho aqui, que fica do lado da minha cama, é a vaselina. Eu uso isso pra passar na boca, no caso. É a única coisa que dá jeito na minha boca quando ela tá muito queimada, assim. Então, eu sempre uso vaselina. E eu desenvolvi alergia a outros hidratantes labiais, então eu acabo usando esse. Aqui do lado a gente tem a única gaveta que eu tenho aqui na minha escrivaninha. Que é uma gaveta, gente, meio de bagunça, sabe? Então tem várias coisas que eu guardo aqui. Eu guardo washi tapes, tem alguns post-its aqui também que não cabem ali. Tem tesoura. Tem isso aqui que eu uso pra gravar vlog. Tem clips, tem binders, tem canetas aqui também. Então, assim, tem várias coisas aqui. É meio que uma gaveta da bagunça, mas eu me acho nela. Então, assim, ela é totalmente necessária pra mim. A parte mais bonitinha é a parte das washi tapes mesmo. Aqui tem fita. Aqui tem um protetor labial que eu não uso mais porque me deu alergia. Aqui tem um pendrive. Enfim, são essas coisas mais de escritório, assim, sabe? Que tem que ter perto da mesa. Então, é isso que eu guardo nessa gaveta. Gente, e por último, que eu vou mostrar pra vocês aqui rapidinho, é a parte de baixo. Tem uma prateleira aqui embaixo da minha escrivaninha. E aqui eu guardo cadernos pequenos e aqui os cadernos grandes. Então, não tem muito segredo, é basicamente isso. Nunca tá muito organizado. Até que agora tá ok. Mas é basicamente isso que eu guardo aqui. Aqui tem os cadernos que eu uso geralmente, assim, que são maiores. E aqui os pequenininhos. Então é isso, pessoal. Esse vídeo provavelmente foi mais curtinho, mas eu só queria mostrar pra vocês mesmo a minha escrivaninha, o meu cantinho de estudos, que eu uso todos os dias pra estudar e que vocês veem bastante nos stories. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar seu like no vídeo pra mostrar pro YouTube que você gosta do meu canal e fazer com que ele te entregue meu conteúdo. Caso você seja novo por aqui, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. E não esquece de se inscrever no canal para não perder nenhum vídeo que eu vá postar aqui nas próximas semanas. Eu posto toda terça e sábado, às 6 horas da tarde. E caso eu não puder postar em algum desses dias, eu aviso no meu Instagram, então é importante me seguir lá também. Muito obrigada por terem assistido até aqui. Um beijo e até o próximo. Thank you.